morangos e moranguinhas, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Então, no vídeo de hoje, eu e meu irmão, a gente vai mostrar pra vocês as nossas comprinhas que fizemos, né? E, tipo assim, as minhas comprinhas é de slime, que tá tudo nessa sacola que tá muito grande. E meu irmão vai começar mostrando. Mas não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal, ativar no sininho da notificação. Então, bora lá pro vídeo. Gente, vamos lá. Meu irmão vai mostrar o dele. Amostra, Davi. Boneco indestrutível. É, o boneco indestrutível, que ele é muito elástico, né, Davi? Fala. É elástico. Eu tenho uma coleção ali, tá? Ele tem alguns outros bonecos indestrutíveis, ó. O boneco é assim, ó. Ele é bem grande. Gigante e tudo. Sim, ele é uma consistência bem forte. Mas agora, vamos pro meu, né, gente? Bom, meu irmão tá aqui com o boneco dele, bem bonito. Mas vamos começar. Meu irmão vai me ajudar a abrir, tá? Minhas coisas. Gente, o meu é coisa de slime, né? Porque bem abrir com gente, porque tá muito impressionante. Gente, bom, vou pegar as coisas mais pequenas. você não sabe, mas minha irmã é fã de slime. Sim, eu amo muito slime. Por isso que, tipo assim, eu assisto até a Isa Slime e a Mel Slime, porque elas são as melhores pessoas que fazem slime do mundo, gente. Isso mesmo, eu acho, né? E eu gosto, minha cor favorita é verde. Mas então, vamos começar. Bom, eu comprei, gente, essa tinta rosa. Ela é acrylic, tá em inglês. Gente. Aí ela, ó, E a tinta cor- para tecido. e Ela a também cor da serve minha para irmã- tecido. E a cor da minha irmã preferida, rosa. Por isso Rosa, que mas tá ela- mudando pra roxo. Por isso que ela comprou rosa. Aí, gente, olha, eu peguei esse corante aqui, rosa, né? Bem lindo. Rosa mesmo. Agora, escolhe uma coisa pequena, começa do pequeno. Escolhe uma coisa pequena. Gente, ele pegou esse daqui, que minha mãe comprou pra mim. É uma cola, né? Cola normal, só que bem gigante. Não é tão grande, mas ela é grande, gente. Ó, ela abre assim. Ela é cola média. E ela tem um cheiro muito forte, olha. Sente. Nossa, parece cheiro de azeitona. O cheiro é muito forte. Essa tinta rosa, gente, ela é bem pigmentada, como vocês podem ver. Agora eu te puxo uma coisa. Eu vou puxar algumas coisas e depois a gente vai pro mais interessante, que é o surpresa. O surpresa. Gente, agora eu vou pra isso daqui. Isso daqui, pra quem não sabe, é espuma de barbear, que muitas pessoas usam pra barbear, né, gente? Mas isso daqui não é de espuma, ela ajuda. Não tem, né, gente? Não tem nenhum. Comenta aí se vocês acham que ele tem. Aqui, minha boca. Gente, ó, a espuma de barbear, ela serve pra ajudar a ativar negócio. Eu não comprei ativador, mas eu acho que vem no kit surpresa, né? Gente, eu não tenho barba, mas eu tenho bigode. Vai, puxa alguma coisa sem ser esse kit. Puxa. Sem ser esse. Não pode esse agora, né? Ah, meu irmão pegou um muito lindo que eu amei. Ele vai falar o que é. Gente, é um giz. Mostra aqui. Não é giz. Gente, eu vou explicar, ó. Eu sei que é. O nome aqui é cola de brilho. Por quê? Vou explicar até pro meu irmão. Porque, ó, contém 6 unidades com 25 gramas cada. Não é tóxica. E o que é? É praticamente cola, só que cola em glitter. Ah, gente, Tipo, é cola vermelha de glitter. essa escola, isso daqui já tinha na minha escola. É cola de glitter. Isso também, Bem a verde várias. também já tinha, vermelho, azul, vermelho. Ó, essa daqui também é muito linda. E é cola de glitter, porque também é muito linda. Eu amo cola, eu amo glitter e amo cola, porque cola faz slime e eu amo glitter. Então tá uma combinação perfeita pra mim. Ai, gente, meu irmão tá perguntando pra mim quantos inscritos eu tenho. Eu não sei, né, porque eu acho que eu tenho 1.800 e pouco. 1.800 e pouco. Mas agora, como meu irmão tirou aqui, eu vou tirar a coluna. Gente, isso daqui ó, aqui tem um slime, porque significa. Ó, ela faz slime. E, gente, o que é isso? É uma cola transparente. O que eu acho
embaixo disso é porque isso parece oceano. Gente, isso daqui é uma cola transparente. Tipo, ela é bem transparente, ó. Dá pra ver a minha mão. Se eu colocar aqui atrás, ó. Eu tô conseguindo ver aqui, ó. Ó, gente, a Mel, Super. se tu pular nessa cola quando você é pequeno, você morre. E ela é muito forte, ela cola papelão e ela faz slime e ela cola transparente. A cola branca eu comprei muito menos que a transparente, porque eu não achei uma mais grande, Essa entendeu? deve ser 70. Mas agora a gente vai pro hard, que é o mais raro de todos. Que tararararã, é o kit de slime que a gente comprou. Tem vários tipos de negócio pra fazer slime aqui. E desse aqui eu e meu irmão vai abrir totalmente junto. Então, ai, ó, tampou aqui a sacola. Que a câmera por aqui, eu acho. Foi eu, gente. A sacola, mas tudo bem, gente. Desculpa. Desculpa, gente. Foi eu. Então, vamos lá. Ó, fábrica de slime que meleca. Que meleca, tá o nome aqui. E que eu vou começar abrindo por trás. Me ajuda, Davi. Oi. Eu abro aqui do lado, você abre aqui embaixo. Ah, meu irmão já abriu aqui, então vou dar só uma fofinha. Caraca, parece vir bastante coisa. Os papéis, gente, que é liso, vou deixando aqui. Ó. Aí, aqui tem várias coisas pra criar divertidos. E agora eu vou abrir aqui com muita delicadeza. Caraca, que fofinho. Vem um pote apropriado. Um pote com gente, um pote com um negócio transparente que é tipo essa cola aqui, ó. Ó, é tipo a cola. Olha aí, mãe. Que coisa. É tipo a cola. Aqui, ó. Transparente, tipo a cola. Isso daqui é a cola. Vem a cola dentro desse potinho pra fazer. Esse é o número 1. Aí esse daqui é o ativador. E esse daqui é o líquido mágico. Gente, É o líquido mágico, acho que também gente, é eu ativador, achei que né? era porque veio uma faca. Eu acho que isso daqui também é Gente, ativador. quem usa uma faca ou uma slime? Gente, essa faquinha é pra mexer, não é faca mais nada? totalmente. Gente, esse daqui eu vou deixar meu irmão mostrar. Gente, isso é um monte de olho. É o zoinho, né? Pra você colocar no seu slime, vai ficar super Ó, fofo. se você colocar aqui, ele não tem mais olho. Gente, eu tenho como colocar o olho dele aqui, ó. Deixa eu mostrar. Gente, Kim, deixa aí. Ó, saiu, mas não vai ficar. Porque não vai caber. Mas é isso, gente. Foi esse o vídeo. Foi Vamos- esse o vamos dar vídeo. tchau pro pessoal E pra finalizar. Tchau, pessoal. Foi esse, gente, o vídeo. Tomara que vocês tenham gostado. Deixa bastante like, se inscreve lá no canal pra gente fazer E mais outros vídeos de E slime. amanhã vai ter Beijinho. outro vídeo, né? Sim. Então, beijinho, tchau. Até o próximo vídeo.